galera, velhos tempos aqui de volta e hoje estou aqui para mais um vídeo com slimes diferentes. Vocês estão vendo esse monte de material aqui, galera, só que hoje vai ser slime super diferente porque nós iremos fazer slimes com água da praia. A gente vai até lá na praia, galera, pegar a água para poder fazer misturas, né, com esses slimes aqui. Vamos ver se vai ficar melhor ou igual a água normal. Então, se vocês estão curiosos, deixa logo o seu like, que é muito importante. E eu quero que vocês comentem quais slimes vocês mais gostaram, porque nós iremos fazer vários, galera. E vamos ver se com a água da praia muda muito. Então, antes de começar, gostaria de pedir para vocês se inscreverem no meu canal de jogos, que é o Joga Velhote. Galera, primeiro link da descrição, é só clicar e você se inscreve lá, ok? Quem quiser me seguir no Instagram, segundo link da descrição, ou você procura Velhote do YouTube lá no Instagram. Se você não tiver Instagram, pede pra alguém da sua família seguir o Velhote, ok? Certo, galera? Então já tá tudo organizado aqui e o primeiro passo é ir buscar água na praia. Vamos lá! Então, galera, estou aqui na praia e eu vou encher esse litro com a água daqui pra gente fazer os nossos slimes. Então vamos lá! Pega aqui. Agora pra encher vai ser difícil, vamos lá. Vou pegar aqui. Opa, lá vem a onda. Vamos encher. É assim que tem que pegar, né? Eu tava colocando ao contrário. Não, bora pegar mais, mais. Opa. Enche litro. Vamos. Agora chegou, hein? Pronto. Então, aqui está a nossa água para a gente fazer os nossos slimes. Vamos agora voltar para casa. Então, galera, depois de pegarmos água lá na praia, agora eu vou colocar ela dentro dessa jarra aqui, certo? A gente vai utilizar a nossa água da praia. Acho que tá bom, galera, aqui, certo? E vamos ver como é que vai fazer. Qual que a gente vai fazer primeiro o slime? Acho que a gente vai fazer primeiro o da cola transparente aqui. Então, bora lá. Vamos lá, galera, aqui, colocando a cola transparente, certo, vamos lá colocar todo o recipiente aqui. Agora, vamos pegar o nosso potinho de medida aqui e vamos colocar a água da praia. Água da praia aqui, tantararã, água da praia, vamos colocar na nossa primeira aqui e vamos misturar. Será que vai dar uma consistência diferente, galera? Vai ficar um slime salgado, né? Porque a água da praia tem sal. Então vamos lá. Certo. Vamos colocar um pouquinho dessa tinta aqui. Um pouquinho dessa tinta para ficar bonito nosso slime. Aí. Vamos lá aqui. Agora vamos misturar. Olha que legal, galera. Nosso slime água da praia. Vou chamar ele de slime salgado. Ok. Vamos lá, pegar um pouquinho de bicarbonato aqui. Deixa eu abrir aqui. Muito cuidado para não derramar. Deixa eu tirar aqui. Certo, agora eu pego um pouco da colher da medida aqui. Tá bom. E agora continuamos a mistura. Misturando até dissolver todo o bicarbonato. Acho que, acho que coloca mais, né? Uma colher cheia. Que um quarto era se fosse... Opa, metade. Tá bom. Agora vai. Mistura, mistura, mistura. Vamos ver como é que vai ficar esse slime da água salgada. Agora vamos colocar o ativador, galera, que é esse daqui, ativador aos poucos. Aqui, misturando e vamos ver o resultado do nosso slime. Misturando bastante, bastante, bastante o slime da praia. Acho que bota mais, né? Mais um pouquinho de ativador. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, misturando, misturando. Até desgrudar. E olha como é que tá ficando, galera. Nosso slime. Esse é o primeiro. Vocês vão ter que comentar quais foram os que vocês mais gostaram, ok? Misturando, misturando, misturando. Acho que tá quase, hein? Quase pronto. Quase pronto. E já está esse aqui.
já, hein? Pegando aqui o resultado. Slime salgado. Olha aí, galera. Vamos lá. Tem que apertar bastante até que ele desgrude das mãos. Vamos lá. Tá quase pronto o primeiro slime. Desgrudando aqui. Então acho que o primeiro tá pronto, hein? O primeiro slime tá pronto. A gente utilizou água da praia. Todos vão ter um pouco de água da praia no slime. Então vai ser... Cada um vai ter um pouco de água, então. Então, galera, fizemos aqui o primeiro slime com a água da praia. Agora vamos pro segundo, com a cola branca. Vamos lá. Temos aqui 3 tubos de cola branca. Vamos colocar aqui para misturar. Vamos lá, galera. Primeiro tubo. Ok. Segundo tubo, vamos lá. Segundo tubo. E o terceiro. Certo. Agora, galera, vamos colocar a água da praia na consistência. Vamos lá, água da praia no slime. Olha isso, galera. Essa água é diferente, ó. Vamos misturar agora um pouquinho. Olha isso. Como é que já tá? Colocando a água da praia um pouco na cola, já fica meio diferente, né? Certo. Agora, vamos pro próximo, que é a espuma. Coloca um pouco de espuma aí. E mistura no slime. A gente precisa escolher uma cor ainda, né, pro nosso slime. Vamos lá. Esse recipiente aqui tá pequeno, hein? Mas eu acho que vai ficar bom. Tem que misturar tudo. Se tiver um recipiente maior, depois a gente troca. Vamos lá. Acho que já deu. E aí, qual vai ser a cor do nosso slime aqui? Então, galera, eu mudei de recipiente, que esse aqui é melhor pra mexer. Vamos lá. Eu vou pegar aqui, temos essas tintas. Vou colocar, então, tinta. Tem essa aqui. Vou colocar das duas. Essa e essa. Amarela e rosa. Pronto. Sujou um pouco, mas não tem problema. Olha o nosso slime aí. Tá um laranja, meio laranja. Agora vamos lá, galera, pegar o bicarbonato. Colocar assim, diferente. Colocar assim. Certo, vamos misturando. Espero que dê certo isso aqui, galera, com água de praia. Tem água de praia aqui. Olha aí como é que já tá. E agora vamos colocar o ativador. Muito ativador para ativar bastante a água da praia e vamos ver se vai ficar, né? Vamos, ativador. Tem que ativar bastante a água da praia aí para ver que a água da praia é salgada, então tem que ter bastante ativador, galera. Que é diferente das outras, né? Ih, será que não vai virar slime? Ó, tá virando um slime estranho aqui. Essa cola branca com água de praia ficou diferente. Olha isso, como é que tá? Será que vai funcionar? Será que não vai? Olha aí, galera, como é que tá? Ficou estranho. Tá diferente, olha isso. Ficou estranho, hein? Tá estranho, galera. Parece que vai virar slime, só que não vira, ó. E ficou assim. Será que eu vou mexer com as mãos? Olha isso. Ficou estranho, galera. Olha isso, ele ficou muito estranho esse slime, bem maluco. Com água de praia, como é que ficou? Ele é um slime diferente, ó. Será que não prestou? Bora misturar com a mão, galera, mas ele ficou bem, ó. Olha isso, ficou estranho esse slime. Eu acho que não deu muito certo, mas não custa a gente misturar, né? Isso.
com água de praia, né? Então já temos o segundo, vamos agora pro próximo. Então, galera, aqui está o slime que a gente fez. Ele ficou com uma consistência bastante maluca, né? Aí tem o primeiro, foi esse daqui. E agora vamos fazer o slime de pó, galera, que é o slime que bota água mesmo. E agora vamos colocar água de praia, muita água. Vamos lá. Só chegar aqui. Vamos abrir, galera, no caso, um potinho desse, né? Aí temos que pegar aqui. Deixa eu pegar, começar pelo verde. Verde. Eu vou abrir aqui. Deixa eu ver onde é que tá. A parte aqui pra abrir. Certo? Aí eu coloco o pozinho do slime aqui. Todinho. Vamos lá. Colocando pra ficar um slime super legal. E agora colocamos água de praia até aqui. Opa, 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 opa. Aí, bastante água de praia. Vamos pegar aqui essas estrelinhas aqui para colocar no nosso slime. Bastantes estrelas. E vamos fechar. Agora, galera, é apenas balançar o nosso slime durante alguns segundos. Vamos lá. Vou contar até 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ó, já mudou? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30. 30 já deu, galera. Vamos ver se o slime deu certo. Ih, olha. Será que com água de praia não prestou? Ih, galera, olha. Olha como é que ficou. Olha isso. Galera, acho que não deu certo. Slime com água de praia, olha como é que ficou. Ficou tipo um gel. Será que foi... Não, aqui, ó. Tinha um pouco aqui ainda, ó. Será que a gente... É porque a gente não misturou. Aí, galera, como que ficou o nosso slime depois de bastante mistura. Nosso slime de água de praia ficou assim, bem maluco. Ok, agora vamos para o próximo. Vou fazer o azul. Coloca aqui. Coloca o pozinho aqui do slime. Bastante. E agora vamos com a água de praia. Água de praia no nosso super slime. Mais um pouquinho. Certo. Galera, eu vou usar aqui pra misturar um pouquinho disso aqui. Pra ficar melhor. Porque do outro a gente esqueceu de misturar. Eu acho que por isso que ficou um pouco meio estranho. E agora vamos colocar um pouco de brilho. Aí, cadê a tampa aqui? E vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30. 30, galera, será que deu certo? Ih, eu acho que esse aqui tá estranho, hein? De novo, galera, acho que a água de praia, ela demora mais pra poder fazer. Porque a gente vai tentar com água normal, ó. Esse aqui tá... Ó, de novo, tá a mesma consistência daquele. Tipo como se fosse um... Sei lá, um gel, ó. Olha aí. Mas depois que misturar bastante... Olha isso, como é que fica. E agora, esse aqui parece que não vai virar, não. Será que vai virar slime? Galera, olha que estranho, depois que eu mexi aqui, parece que o sal reagiu aqui. E olha como é que tá, a gente aperta, ó. Parece que tem um barulho, ó. Parece que tá, olha aqui. A água ficou embaixo, sei lá. Ficou muito estranho esse slime, galera. Ficou bem estranho esse aqui. Esse aqui ficou mais maluco que esse. Olha isso, agora vamos para o último, galera, que é o rosa. Vamos lá. Deixa eu abrir aqui o nosso último slime. Coloca aqui. Agora, água de praia.
Vamos misturar. Deixa eu pegar um pouquinho. Só esse... Misturando bastante. Vamos ver como é que esse vai ficar. Porque todos agora ficaram bem malucos, né? Acho que eu não vou nem... esperar muito. Eu vou misturar. Será que vai dar certo? Bora colocar aqui os coraçõezinhos. Os coraçõezinhos do nosso slime. Agora foi. Vamos misturar. Será que vai ficar estranho aqui? Depois... Acho que, galera, o sal atrapalha muito aqui pra, no desenvolvimento do slime. Porque como a água é salgada, acho que afeta alguma coisa. Eu não sei. Acho que esse aqui é melhor pra misturar. Vamos ver se vai virar slime ou não. Isso aqui, será que vai? Tá com cara. Olha isso. Essa água de praia deu uma consistência bem maluca. Olha isso, galera. Esse slime parece que tá inchando, ó. E esse aqui ficou bem diferente também. Agora vamos ver o rosa. Ó, tá pelo menos parece que tá soltando ali. Ó, esse aqui parece que vai dar certo, galera. Olha, esse aqui deu certo, eu acho. Olha, deu certo! Olha como é que ficou esse. Que legal, galera, ó. Deu certo, hein? Dessa vez, esse deu certo. Então, foram todos os nossos slimes feitos com água de praia. Acho que o melhor, a consistência ficou esse e aquele primeiro lá. Esse aqui foram todos os slimes que a gente fez. Esse aqui que já misturou com... Ah, não, tá aqui. Esse. E tem esse daqui bem maluco. Olha isso, a consistência dele, galera, ó. Olha isso. Que slime maluco. E aí, galera, qual foi o que vocês mais gostaram? Comenta aí pela cor deles, ok? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso, tchau!